Depois de Jefinho, o Botafogo tem negociações para contratar mais um atacante para 2024, Jefferson Savarino, de 27 anos. O venezuelano, atualmente no Real Salt Lake dos Estados Unidos, negocia com o clube carioca. As conversas têm tom de otimismo. O atacante ganhou destaque no Brasil atuando pelo Atlético Mineiro em 2020 e 2021. No Galo foi uma peça importante no título brasileiro. Foi justamente no time mineiro, onde trabalhou com Alessandro Brito, atual head scout do Botafogo. A indicação da contratação partiu do executivo e foi aprovada por John Textor, proprietário da SAF, e Thiago Nunes, treinador da equipe. O alvinegro trabalha para finalizar toda a papelada ainda antes do fim de 2023, mas valores já foram acertados. Savarino marcou 11 gols e deu 4 assistências em 34 partidas pelo Real Salt Lake na última temporada da MLS. Pelo Atlético Mineiro, o venezuelano fez 21 gols e distribuiu 19 assistências em 99 partidas. Compartilhe sua opinião nos comentários. E se você gostou do nosso conteúdo, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade sobre o Glorioso.